dia, seja você bem-vindo e bem-vinda ao nosso programa da gente especial Ano 3, aqui na sua rádio Serra Verde FM. Muito obrigado a cada um de vocês que estão em sintonia conosco. A partir de agora, é uma grata satisfação poder contar com a audiência de cada um de vocês. Estamos aqui, portanto, hoje fazendo esse programa especial em comemoração aos 3 anos do nosso programa, que comemorou, completou 3 anos em outubro. Mas devido à situação a qual vivenciamos, da pandemia, também aquele momento político, resolvemos deixar passar um pouco e fazer agora, nesse início de dezembro, esse nosso programa especial. E nós temos aqui vários brindes que nós vamos sortear para vocês e contamos com a participação de vocês. O programa hoje é para vocês. Nós vamos receber a sua ligação através do telefone da rádio, que é o 992006458, e também pelos WhatsApp. O WhatsApp da rádio, que é o 992006458. O meu WhatsApp, que é o 997844376, e o 992177783. Estamos também ao vivo pela Web TV Massapê. E você vai ligar, a Raquel vai anotar o seu nome, o seu endereço, você vai deixar a sua mensagem no nosso programa, e nós temos vários brindes para sortearmos para vocês. Nós vamos sortear uma blusa tamanho P e uma blusa tamanho M para o público masculino, com a doação da loja Coliseu Modas, da Milena e do Juan. Vamos também sortear para vocês um óculos solar Ferrovia, foi uma doação das Óticas Santa Ana. Também vamos doar para vocês um kit da Rinodê. Esse kit da Rinodê foi doado pela professora Fátima Laureano. É um sabonete íntimo. Também nesse kit conta um desodorante e também uma espuma de banho. São 3 produtos, portanto, que uma pessoa vai ganhar. E nós vamos também sortear para vocês, aqui no nosso programa, uma prancha de cabelo, que foi uma doação. A prancha foi uma doação da Clínica MediCenter. Nós vamos doar também um ferro de passar, também uma doação da Clínica MediCenter. Também temos um ferro de passar, que foi uma doação da Liquigás. Também temos para vocês um liquidificador, que foi uma doação da loja DN em Crédito Fácil. Temos um conjunto de travesseiros, que foi uma doação da Casa dos Colchões. Temos uma caixinha de som USB e uma lâmpada musical, que foi doação da loja do Abreu Texel. E temos também, para doarmos para vocês, aqui no nosso programa, um lindo espelho para você colocar no seu banheiro. Foi uma doação que eu recebi há pouco, da loja Ampecan Construções, do Sr. Toninho. Portanto, vamos só recapitular os brindes. Um conjunto de travesseiros, um kit de produtos da Rinodê, um liquidificador, um óculos solar Ferrovia, uma camisa tamanho P e uma tamanho M, um ferro de passar roupas, doação da Liquigás, uma caixa de som USB, uma lâmpada musical, uma prancha de cabelo, um ferro de passar roupa, doação da MediCenter, um vale-compras no valor de R$100, que foi uma doação do Mercantil Serrano, e também o espelho para Mário de Cozinha, que foi uma doação da Ampecan Construções. E a gente já fez aqui em off pelo Instagram o sorteio do vale-compras de R$80. Aí eu já chamo a atenção da pessoa que ganhou. O vídeo com o sorteio já está aí no meu Instagram. Quem ganhou os R$80 foi a Nalanda011. Ela que tem o Instagram Nalanda011 já pode entrar em contato comigo para vir receber o seu vale-compras no valor de R$80. Nalanda, você já pode vir aqui na Rádio Serra Verde FM, tá bom? Receber o seu vale-compras, que nós estamos aqui aguardando você para fazer a entrega do seu vale-compras no valor de R$80, tá bom? Entre em contato aí com a gente, venha logo pegar aqui o seu brinde. Nós vamos já liberar os telefones, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a gente vai liberar os telefones
para vocês poderem participar e concorrer. Antes, eu vou trazer uma mensagem que eu recebi ontem à noite da Aparecida, lá de Terra Nova. É uma canção que ela fez para o programa. E após essa canção, a gente já vai liberar os celulares para vocês poderem ligar, tá bom? Vamos ouvir aí a canção que a Aparecida fez em homenagem ao nosso programa. Hoje está fazendo 3 anos, uma forma bem diferente. Quero parabenizar esse programa da gente. Não é só eu que estou em festa, mas o Massapê inteiro. Parabéns, Samuel de Lima, comunicador verdadeiro. A Serra Verde foi quem ganhou com esse grande comunicador. A Serra Verde foi quem ganhou com esse excelente locutor. Parabéns, parabéns, o programa da gente, na Serra Verde de um jeito diferente. Parabéns, parabéns, que possa continuar por muitos e muitos anos no ar. Parabéns, viu, Samuel? Obrigado, Aparecida de Terra Nova, fez essa linda canção para o nosso programa. E aí, hoje pela manhã, eu recebi também uma homenagem da cantora Brenda Joia, lá de Fortaleza. E também agradecer ao Cláudio, que é o produtor musical que acompanha a Brenda. E a gente vai ouvir aqui a mensagem da Brenda Joia. Parabéns para você! Aqui a Brenda Joia, eu vim parabenizar mais um ano do programa da gente na Serra Verde FM 98.7, com ele no comando, Samuel de Lima. Desejo tudo de melhor, muito mais sucesso, que Deus abençoe sempre e obrigada por tocar todas as minhas músicas e por todo o apoio, por todo o carinho. Tamo junto, tá bom? Um colar de beijo, feliz aniversário! Valeu, Brenda. Brenda Joia, diretamente de Fortaleza. E também recebemos uma mensagem. Já vou liberar os celulares, tá bom? A Raquel vai atender aqui, anotar o nome de vocês bem direitinho, o endereço, daqui a pouquinho. É só atender logo aqui, agradecer a Morena Lima, também mandou a mensagem. Aliás, uma música pra gente. E nós vamos ouvir aqui a música que a Morena Lima gravou pro programa. Tem uma rádio aqui dentro de Massapê, o nome dela é Serra Verde, o locutor Samuel. Eu gosto dela, todo dia eu abro rádio pra assistir o Samuel. Tem uma rádio aqui dentro de Massapê, nome dela é Serra Verde, o locutor Samuel. Eu gosto dela, todo dia eu abro rádio pra assistir o Samuel. Valeu! E próxima semana, se der certo, eu vou trazer ela aqui pra cantar ao vivo aqui no programa. Alô, Morena Lima, vamos começar aqui as participações. Eu tenho aqui uma mensagem do meu ouvinte, Nonato Júnior. E aí eu fiz um convite para o Nonato vir no programa, mas infelizmente me parece que não vai dar certo ele vir, mas ele passou a mensagem que nós vamos colocar no ar. E por que eu convidei o Nonato para vir ao programa? Porque o Nonato Júnior tem uma importância muito importante para mim aqui na minha trajetória em Massapê. Para vocês terem uma ideia, o Nonato... E aí o pessoal diz, Samuel, tu agradece demais. Sim, porque é importante sempre a gente agradecer quem é importante para a gente. E o Nonato Júnior, quando eu vim para Massapê, e aí naquele tempo a questão de aluguel era difícil, e o Nonato me hospedou na casa dele durante um certo tempo e me acolheu realmente como se fosse um membro de sua família. E teve um período que eu fui embora de Massapê. E aí, certo dia pela manhã, quando eu menos esperava, foi o que aconteceu. Chegou lá em casa o Nonato Júnior,
o Pedro e o pessoal que o acompanhou e foram e me trouxeram de volta para Massapê. E aí, por que que eu conto sempre essa história? Porque se, eu digo sempre, se talvez o Nonato não tivesse feito isso, eu não estaria hoje aqui em Massapê, porque realmente eu fui decidido para ir embora, tá bom? E fui embora, e de certo dia pela manhã, o Nonato Júnior chegou lá com o Pedro, lá em casa, e conversando, resolvi voltar, atender ao pedido dele. Então, se não fosse esse pedido do Nonato, talvez hoje eu não estivesse aqui em Massapê. Então, o Nonato tem uma importância muito grande para mim, dessas pessoas que realmente foram importantes pela minha trajetória aqui em Massapê. E vamos ouvir aí a mensagem do Nonato Júnior. Oi, Nonato. Meu amigo Samuel de Lima, bom dia. Um grande abraço a você. Estou passando, amigo, para pedir desculpas. A gente tinha combinado de eu participar do seu programa hoje, mas a gente está aqui no trabalho aqui, que ainda está finalizando essa gestão, e a equipe de transição da nova prefeita está vistoriando todos os prédios, a gente está ajeitando aqui os equipamentos, e aí não vai dar para mim participar do seu programa hoje. Estou com um dia meio corrido hoje, mas queria pedir desculpas, tá bom? Que você pudesse me entender. Gostaria muito de estar aí com você, mas prometo que muito em breve eu vou fazer uma visita no seu programa e a gente vai fazer um duetozinho, uma participação bem bacana no seu programa, tá bom? Eu vou mandar um outro áudio para você, caso você queira botar no seu programa de hoje, tá bom? Grande abraço, obrigado, desculpa, tá bom? Olá, Samuel, bom dia aos ouvintes da Rádio Serra Verde FM, é um prazer estar participando aqui do seu programa. Programa esse que está fazendo hoje 3 anos de existência, um programa com muita audiência, que começou bem devagarinho, pequenino, com humildade. E hoje você é uma das audiências mais comprovadas aqui na cidade de Massapê. Eu, Nonato Júnior, tenho orgulho de ter feito parte do seu início aqui de Massapê, em outras emissoras e agora na Serra Verde FM. Quero desejar a você tudo de bom, sucesso e que Massapê ganha muito com a sua permanência aqui na Rádio de Massapê, tá certo? Um forte abraço a você e a todos os seus ouvintes. Sempre que posso, estou na escuta do seu programa, através do rádio ou através das redes sociais. Eu gosto muito do seu programa, programa de variedades, de notícias, entretenimento, de prêmios. E você sabe fazer isso de letra, com certeza. Queria mandar um abraço aos diretores da Serra Verde, o Barrel, a todos que fazem a emissora. É uma emissora que veio para ficar, que aos poucos ela vem se fortalecendo. E muito em breve a gente vai estar aí no seu programa fazendo uma participação muito bacana, tá certo? Um forte abraço, parabéns e continue firme nessa sua jornada que você vai longe. Eu já disse isso uma vez, Massapê é pouco para você. Você tem que almejar outros meios de comunicação, você tem talento, você tem profissionalismo e você vai chegar bastante num momento crucial aí da sua vida profissional do rádio. Você é um grande profissional, inteligente, humilde e amigo de todos, tá bom? Mais uma vez, parabéns, um forte abraço, bom dia aos ouvintes da Serra Verde, bom dia aos diretores. Qualquer dia desse aí a gente passa para fazer uma participação no seu programa, tá bom? Um grande abraço, Samuel. Obrigado, Nonato. Bom dia para você. Muito obrigado pela sua mensagem aqui no nosso programa. Quem também já está participando com a gente é a minha ouvinte, Selma Arruda. Já passou aqui uma mensagem e eu vou aqui localizar para eu poder colocar no ar para vocês ouvirem a mensagem da Selma Arruda, que é nossa ouvinte de todos os dias aqui do nosso programa. Vamos ouvir aqui. A Selma Arruda traz aí já a sua mensagem no nosso programa. Bom dia. Bom dia, meu amigo Samuel. Quando bate a saudade, eu tenho que passar um áudio. Você está bem, meu filho? Espero que sim. Que Deus lhe dê sua saúde, paz, sucesso na sua vida. Porque você merece ser uma pessoa maravilhosa. Ser um menino de Deus. Que Deus te abençoe e te proteja. Meu amor, se for possível, você colocar a música para mim, Noite Traiçoeiras, te agradeço, viu, meu filho? Um bom dia para você. Que Deus ilumine seu dia e lhe proteja e lhe defenda de todos os perigos da vida. Tudo de bom, viu? Um cheirão no seu coração. Fica com Deus. Muito obrigado, meu ouvinte, Selma Arruda, do centro da cidade, se deu bem, tá? Muito obrigada. Pedi aqui a Raquel para anotar o nome dela, Selma Arruda, do centro, também já participando aqui do nosso programa especial. E eu quero trazer aqui mais um áudio, já também participando com a gente,
a Aparecida, lá de Terra Nova. Já está também mandando aqui o seu áudio para participar aqui do nosso programa. Oi. Bom dia, Samuel. Bom dia, ouvinte da Serra Verde. Meu nome é Aparecida Rodrigues, eu moro em Terra Nova, Massapê, e gostaria de participar da promoção e parabenizar você pelos 3 anos do programa hoje. Bom dia. Bom dia, Aparecida. Muito obrigado pela sua participação. Pessoal, já liberado os telefones, viu? Tanto o celular da rádio como o meu, vocês podem ligar, que a gente vai atender aqui a todos vocês que estão participando do nosso programa especial em homenagem aos 3 anos do nosso programa. Meu ouvinte participando. Alô, bom dia. Bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Bom dia. Estou lhe ouvindo. Seu nome? Tatiane, da Cartucho. Tatiane de quê? Tatiane Mariana Melo. Tatiane Mariano Tomé. Da Cartucha, isso? Da Cartucha. É. Pronto. Tatiane, a sua mensagem é o nosso programa. Eu queria desejar um feliz aniversário a todos vocês da rádio aí, do programa da gente. Tá certo, muito obrigado, tá certo, aí pela sua participação, tá bom? Boa sorte. Tudo de bom. Tatiane, aí da Cartucha, participou aqui com a gente. Meu bom dia todo especial para você. Tem mais um ouvinte participando. Bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Mais um ouvinte aqui participando com a gente. Nós vamos trazer aqui a mensagem dela, já participando conosco. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Eu tô passando aqui só para parabenizar você, né, por 3 anos de programa. É muito bom ter um radialista assim que nem você nas rádios massapenses, né? Meus parabéns por seu talento, por seu profissionalismo. Um bom dia. Lindervânia. Lindervânia, me passe só o seu bairro aí, tá bom? Para a gente poder colocar aqui na relação. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Maria Rosa Mirtes. Maria Rosa Mirtes, o seu bairro? Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista. Mirtes, deixa aí a sua mensagem aqui ao nosso programa. Eu queria parabenizar pelos 3 anos do seu programa, Samuel. Que você seja esse locutor maravilhoso e que seu programa dure por muitos e muitos anos de vida, que faz muito sucesso, viu? Tá certo, muito obrigado pela sua participação, bom dia. Bom dia. Obrigado aí, a Mirtes, participou aqui com a gente. Vamos a mais uma ligação. Alô, bom dia. Com quem eu falo? Só um instantinho. Alô, bom dia. Entrou bom duas dia. Ligação. Com quem eu falo? Maria Osanira dos Santos Souza. Maria Osanira dos Santos Souza, do Alto da Boa Vista. Osanira. Com certeza, mulher. A sua mensagem, Osanira. Eu queria parabenizar você toda aí da rádio, especialmente para você. Todo dia eu estou assistindo o seu programa, Samuel, viu? Tá certo, muito obrigado, tá. Um bom dia. Tchau. Isso. Deixa eu ver aqui, mais uma ligação aqui chegando no nosso programa. Só um instantinho. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Oi. Pronto, a ligação aqui caiu. Alô, bom dia. Rita, você está falando de onde, Rita? Rita, do Alto da Boa Vista. Rita, a sua mensagem de parabéns aqui ao programa. Parabéns a você, né? Parabéns a você, a rádio.
viu? É o seu nome? Doguinho, muito saúde pra vocês. Certo. É Rita de quê o seu nome? Rita do Cássia Neves Gomes. Rita? De Cássia Neves Gomes. Pronto. Rita Neves, isso? Rita Neves. Valeu. Tá. Rita Neves, do Alto da Boa Vista. Participando com a gente. Muito obrigado. Parabéns pra vocês. Obrigada. Alô, bom dia. Com quem eu falo? Olá, Roberta Keila. Roberta Keila, você fala de onde, Roberta? Do Alto da Boa Vista. Roberta, do Alto da Boa Vista, a sua mensagem que é o programa? É, a mensagem é que parabéns ao programa, mas primeiramente a você, sou simples, humilde. E você, que eu sou sua seguidora no Instagram, e sempre que eu precisei de você e tirar alguma dúvida, você sempre esteve disponível. E você sempre continue assim, ajudando o próximo, sendo simples, humilde. E você crescendo, eu vejo que você está subindo no seu seguidor no Instagram, porque você é uma pessoa maravilhosa. Tá certo, deu para anotar, Raquel Nandel? Muito obrigada pela sua participação, tá bom? Tudo de bom. Tá. Agradecido, tchau. Bom dia. Temos mais uma ligação. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Ana Naili Souza Delfino. Ana Naili, qual é o seu bairro? Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista. Ana Naili, a sua mensagem que é o programa? Eu queria parabenizar toda aí da rádio e para você também, Samuel, pelo seu programa. Tá certo. Muito obrigada, tá? Tchau. Um bom dia. Você também. Alô, bom dia, com quem eu falo? Bom dia. Seu nome? Raimundo Onede Maria. Raimundo? Onede de Maria. Raimundo Onede de Maria. Pronto, você fala de qual bairro? É Raimundo. Segunda Onede de Maria. Ah, certo, é porque não dá, a Raquel entendeu direitinho. Qual é o seu bairro? Da Rua do Certo, a sua mensagem ao programa. Eu quero parabenizar pelos 6 anos do seu programa, que é muito bom, é linda audiência. Eu sou ouvinte todos os dias, eu gosto muito do seu programa. Mas sai da rádio, tem a ver. Muito obrigado, tá bom? Tudo de bom pra você. Valeu. Valeu. Obrigado pela sua participação. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Só um instante. Alô, bom dia. Bom dia, Francisco de Assis, aqui do Salgadinho. Francisco de Assis, do Salgadinho. Francisco, a sua mensagem aqui ao programa. Quero parabenizar o seu programa, dizer que ele é líder em audiência no horário e passar a pessoa até a ganhar com o seu programa. Tá certo. Muito obrigado pela sua mensagem, tá bom? Um abraço, tchau, tchau. Ouvinte aí do Salgadinho participando com a gente aqui no nosso programa. É, a senhora aí... Ei, senhora, vem aqui. Só a gente atender aqui um... Ah. Pronto. Termina 12 horas. Deixa eu, só um instantinho, viu? Muito bem, 10h37, agradecendo a vocês que estão participando do nosso programa. Tem mais um ouvinte aqui ligando com a gente. Alô, bom dia. Bom dia. Bom dia. Falo com quem? Maria Michele. Maria Michele, qual é o seu bairro, Michele? Eu sou de Santana do Acaraú. Pronto, Michele de Santana do Acaraú, a sua mensagem aqui ao programa. Parabéns pelos 3 anos, muito sucesso, Samuel, e que dê tudo certo na sua vida. Muito obrigado, tá bom, Michele? Tenha um bom dia. Vou dar um bom dia ao DJ Espaço. Bom dia para você. Tchau. É, mais um ouvinte aqui participando. Alô, bom dia. É que eu falo.
Valéria, você fala de onde? Do Corte do Ananá. A sua mensagem, Valéria. Tá certo. Valéria do Corte do Ananás, isso? Sim. Pronto, muito obrigada pela audiência, tá bom? Tchau. Tudo de bom, tchau. É, estou aqui recebendo a presença do meu patrocinador Daniel. Daniel, chegue aqui no estúdio. É, bom dia. Sente aqui, para você dar um alôzinho aqui. Mais um ouvinte aqui participando com a gente. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Bom dia. O que eu falo? Eu falo com quem? Alô, bom dia. Bom dia. Estou falando com quem? Francisco Naélio Souza Delfino. Francisco Naélio, qual é o seu bairro? Alta Boa Vista. Muito obrigado pela sua participação, tá bom? Tá, tchau. Vamos aqui acelerando mais uma ligação. Alô, bom dia. Bom dia. Qual é a loja aqui do Alta Boa Vista? Oi. Como é o seu nome? Vicente Santos Siqueira. É porque entrou duas ligações. Eu estou falando com... São muitas ligações chegando, uma em cima da outra, e está travando aqui. Aguardem só um instantinho, só enquanto eu trago aqui a mensagem do Daniel. Vai dar uma luzinha, Daniel? Ah, certo. Então eu vou só aqui fazer uma foto aqui com o Daniel, da Liquigás, e a gente retorna. Só um instantinho, vamos ligando. Thank you.
Muito bem, vamos dando sequência com o nosso programa. Mandar um bom dia aí para o pessoal que está em sintonia aqui com a gente. São muitas mensagens chegando e nós vamos aqui tentando atender a todos, tá bom? Vamos aí, pessoal, mande sua mensagem de áudio, tá bom? Mensagem de áudio para a gente tentar atender aqui a vocês. É mensagem de áudio e a gente vai tentando atender. Registrar aqui a presença do Pedro. Daqui a pouquinho vai dar alôzinho aqui para vocês também. E vamos dar continuidade aqui com as nossas mensagens que estão chegando no nosso programa. Tem mais ouvinte participando. Bom dia. Oi, bom dia. Meu nome é Aristide Vasconcelos da Silva, da Bandeira Branca. Gostaria de parabenizar você, Samuel de Lima, e toda a sua equipe da rádio pelos 3 anos. Muito obrigado, Aristide da Bandeira Branca. Alô, bom dia. Bom dia. Falo com quem? José Ribamar Delfino. José Ribamar Delfino, você fala de onde? Alto da Boa Vista. Do Alto da Boa Vista. Muito obrigado, Ribamar. Tudo de bom. Tá. Tem mais ouvinte aqui participando com a gente no nosso programa. Mensagem de áudio, tá bom, pessoal? Mande sua mensagem que dá certo. Mensagem de áudio. Mensagem de áudio que dá certo vocês participar aqui do nosso programa. Deixa eu ver aqui. Mandem mensagem de áudio no WhatsApp, fica melhor. Podem mandar no meu. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Bom dia. Gostaria de parabenizar pelos 3 anos de programa. Alô. E toda a felicidade. Sou a Ângela da Coab Nova. Ângela da Coab Nova. Obrigado, Ângela, pela sua participação. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Sua mensagem está um pouco baixa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. São muitas mensagens. Está travando o celular. Vai dar certo. Alô, bom dia. Oi, bom dia, Samuel. Eu e a mamãe desejamos um feliz aniversário de ano de programa. Que você continue nos prestigiando com a sua voz na rádio. Valeu. É a Nilza da Baixa. Nilza está participando aqui com a gente. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Deixa eu colocar o cabo aqui, que aí eu consigo lhe ouvir. Alô, bom dia. Bom dia. Bom dia. Oi, Aline. Você está no ar. Tudo bom bem? Dia. Tudo bem? A sua mensagem ao programa. Eu quero parabenizar a rádio pelos seus 3 anos. E você também, com um ótimo locutor. Tá certo, muito obrigado, tá bom? Eline Siqueira, do Mumbaba, participou aqui com a gente no nosso programa. Tem mais uma mensagem, bom dia. Bom dia, Samuel. Vamos aqui, mais uma mensagem no programa. Deixa eu ver aqui, conectar aqui para poder dar certo. Alô, bom dia. Samuel de Lima, bom dia. Aqui é a Kelly, do CVT. Vim parabenizar pelo seu programa, pelos 3 anos. Meus parabéns, você é um ótimo locutor de muito, rádio. Muito obrigada. É Kelly do... Samuel de Lima, bom dia. Aqui é a Kelly. Do CVT. Kelly do CVT. Muito obrigado, Kelly, pela sua participação. Alô, bom dia. Vamos aqui tentando para ver se dá certo a gente atender a todos vocês que estão ligando, que estão participando aqui do nosso programa. Muito obrigado aí a vocês pelas ligações. Alô, bom dia. Bom dia. Falo com quem? Janaína Justino de Orlando, do Porto de Andares. Como é seu nome? Janaína Justino. Janaína Justino, de Holanda, do Corte do Ananás. Janaína, sua mensagem? Parabenizar por seu programa, 3 anos. Deus abençoe e felicidade. Tá certo. Muito obrigada, tá bom? Tudo de bom. Valeu, Janaína, Corte do Ananás, participou aqui com a gente do nosso programa. Alô, bom dia. Bom dia. Eu quero parabenizar você, Samuel, e a rádio.
Opa, mandei sua mensagem de volta, que apagou aqui, tá bom? É, vamos ver essa aqui, alô, bom dia. Oi, bom dia. Pronto, essa aqui já participou. Também já participou. Alô, bom dia. É, foi difícil, né? É porque... Parabéns. Parabéns pelos 3 anos, viu? Você merece. É um grande locutor. Massapê que ganha com você, viu? Muito obrigado. Muito obrigado, Denise. Uma satisfação ter recebido a sua ligação, porque a gente sabe, assim, do carinho que você tem por todos os radialistas de Massapê, pelos radialistas da região, e aí é gratificante receber a sua ligação, tá bom? Muito obrigada, Samuel. Um abraço. Qual é o seu bairro aí, Denise? Bairro do Ginásio. Bairro do Ginásio. Você está concorrendo, tá bom? Tá bom, Samuel. Obrigada. Um bom dia. Valeu aí a Denise, do bairro do Ginásio, participando com a gente. Oi, bom dia. Oi, bom dia, meu nome é Edson, quero parabenizar você, Samuel e a rádio pelos 3 anos na nossa cidade, Massapê. Moro na Bandeira Branca. Valeu, Edson, da Bandeira Branca, tá participando aqui com a gente. É, já eu retorno, só para mim não ocupar muito o Pedro. Pedro, vem para cá, pra você trazer o seu alô. Pedro vai dar um alôzinho aqui pra gente, depois a gente traz também a participação da nossa querida Fátima Laureano. Vocês aguardam só enquanto eu trago o bom dia aqui do Pedro. E como eu já falei para vocês, eu ressalto sempre assim do carinho que eu tenho pelo Nonato Júnior, pelo Vain, pelo Pedro, porque foi um trio que foram muito importantes quando da minha vinda aqui para o Massapê. E o Pedro, ele me fazia assim um favor, porque na verdade eu não pagava ele com aquele valor, favor de me levar e trazer para ir visitar meus pais no final de semana. E lembro até uma vez à noite que a gente quase caía, né? Aqui na saída de Massapê de moto. Então, Pedro, assim, eu tenho um respeito, um agradecimento muito importante pelas pessoas que fizeram de tudo para mim estar aqui no Massapê. Pedro, bom dia. Uma satisfação receber você aqui na Serra Verde. Bom dia, Samuel. Bom dia aos seus milhares de ouvintes. Tenho certeza que tem muitas, muitas pessoas ouvindo o seu programa nesse momento. E nossa, como passa rápido, né? Já foram 3 anos do programa da gente. E eu lembro que quando você iniciou, você fez uma postagemzinha lá falando sobre a história do seu programa, e de repente nós estamos aqui comemorando 3 anos do programa do Samuel de Lima, esse cara que ao longo desse tempo tem conquistado seu espaço, cara. Você é merecedor de todo o sucesso que você tem. Hoje um dos radialistas mais reconhecidos, não de Massapê, né, mas da região norte inteira. Todo mundo sabe, sabe quem é Samuel de Lima. Conhece Samuel de Lima pelo seu talento, pelo seu trabalho, pela sua dedicação, pelo seu amor ao rádio. E isso tem feito de você, Samuel, o cara que você é hoje. Um grande profissional e que eu admiro bastante, né? E quando você fala da contribuição, na verdade eu não fiz nada mais do que meu dever. Na verdade, a gente tem que compartilhar coisas boas. Aquelas coisas que a gente vê que é bom, a gente faz questão de compartilhar essas coisas boas. E eis aqui você, um cara sem palavras, cara, pra ti, pelo sucesso que você tem. Só mesmo parabenizar por tudo. Você é demais. Obrigado. A minha vontade era ter reunido o trio aqui. Você, o Vain e o Nonato. O Nonato passou a mensagem, está no trabalho também. O Vain está na Gredene. E aí não deu mais deu certo. Você, então, você está representando os três aqui, esse pessoal. E aí, quando eu lembro lá daquele período que o Vain fazia o show da tarde na Marx, ele fazia aquela festa lá para o Samuel de Santana, que teve o Novos Talentos, né? E ele, era ele aqui. Aí depois eu conheci você, conheci o Nonato. Então, assim, minha gratidão realmente a vocês por tudo. São pessoas que eu vou sempre guardar no meu coração, por tudo que vocês fizeram. Vocês já disseram que eu não preciso agradecer, mas é preciso, porque a gente tem que ter gratidão por quem fez algo pela gente na vida. Então, muito obrigado a vocês. Foi um tempo bom aquele tempo que a gente passou na Marx FM. Eu sempre falo da minha gratidão que eu tenho ao Mauro, independentemente que eu não esteja mais trabalhando com ele, mas vou levar sempre no meu coração. Eu sei da vontade dele, se dependesse dele eu estava lá na Marx, mas eu tenho o meu trabalho aqui na Serra Verde, o meu compromisso com a emissora, a minha gratidão ao Bael. Então, assim, tudo que eu faço eu levo no coração quem fez algo por mim. E aí a gente retribui com respeito, com admiração. E quero também agradecer mais uma vez você ter vindo aqui no programa, partilhar desse momento aqui com a gente. Conte sempre comigo para o que precisar, tá bom? Cara, uma característica sua que eu admiro demais, demais, esse sentimento
de gratidão que você tem. E aí a gente, quando a gente agradece, as coisas vão acontecendo. Com certeza. Né? Porque você, de repente, manda uma mensagem para o universo, assim, poxa, ele está gostando disso, eu vou enviar mais, vou enviar mais. E sim, isso chama-se energia positiva, e é bom a gente compartilhar essas coisas. Né? Então, isso é muito legal, você ter esse sentimento de gratidão, né? Pela emissora, no caso da Rádio Max, pelo o Dawson, pelo Nato Júnior, sei lá, se eu fiz alguma coisa, né? Eu acho que não fiz mais do que a minha obrigação. E isso tem feito de você, cara, o Samuel de Lima, o cara que realmente tem feito acontecer e tem dado essa vida ao rádio. Porque, de repente, com a vinda das mídias sociais, das redes sociais, o rádio deu aquela queda, não é mais como era antigamente. Há um tempo atrás, as pessoas, uma hora dessa, era muita gente ligada à rádio. Hoje ainda tem muita gente ouvindo? Tem sim, né? Mas não se compara a 5 anos atrás, como era antes, né? Então, as mídias sociais, elas tomaram muito esse espaço. E você tem segurado isso com maestria. Inclusive, queria te parabenizar também pela transmissão da cobertura que você fez das eleições. Cara, foi incrível. Massapê inteiro parou para ouvir Samuel de Lima, porque você realmente está fazendo um trabalho ali de benefício para toda a sociedade massapense. Estava todo mundo querendo saber, estava todo mundo ouvindo ali a Rádio Serra Verde, porque ali tinha um cara preocupado em levar a informação exata, né, com precisão para o ouvinte. E eu lembro até de uma fala sua, quando as pessoas, já no finalzinho, já as pessoas pedindo o resultado, pedindo para se divulgar já o resultado oficial, você falava, não, gente, eu não posso fazer isso até que o sistema do TSE não atualizar, porque eu não posso falar uma coisa que eu não vou poder provar para vocês. E isso é muito interessante, isso mostra o seu profissionalismo, isso mostra a sua preocupação que você tem com a informação verdadeira, né? Porque hoje tem muito fake news, cara, muito fake news. E se você não tiver cuidado com esse tipo de coisa, né, você ouvinte, não tiver cuidado aí com os fake news, isso pode trazer um problema gigante para a sociedade. E você tem feito esse trabalho, né, de imparcialidade, de informação precisa muito bem, cara. E isso eu acho muito legal. Tem 3 locutores que eu admiro bastante na região norte, né? Um deles é você. Obrigado. Certo? Demais da conta. Admiro demais. Não conheço, só conheço por live e tal. Admiro demais também, demais, um locutor que é o Isaías Nicolau. Ouvi desde pequeno e é um cara 100% imparcial. Gosto demais do trabalho do Isaías Nicolau. E também gosto demais do trabalho do Beto Guerra. Apesar de vez em quando ele dá aquelas loucuras dele, né? Que dá uns esparros lá. Mas é um cara sensacional, o Beto Guerra. Então, são esses 3 caras que eu admiro por conta dessa imparcialidade que tem com a notícia, o compromisso que tem com o povo, né, com o seu trabalho, com o seu programa. Eu acho isso muito legal. Para não tomar muito seu tempo, eu sei que tem muita gente aqui querendo falar, tem os ouvintes querendo participar, né, tem muitos prêmios aqui. Eu queria abraçar aqui todos os seus patrocinadores que abraçaram a causa, que te ajudaram, que patrocinaram aqui muitos presentes. Eu estou vendo, viu? Atenção, ouvintes, tem muita coisa legal para vocês aqui, viu? Então, parabenizar aí os seus patrocinadores e também agradecer por dar esse apoio para a Rádio Serra Verde, para o programa do amigo Samuel de Lima. Tá certo. E se você vê o Mauro, leve lá meu abraço a ele, tá bom? Com certeza. Minha gratidão. A gente não deve esquecer de quem fez algo pela gente. Tem gente que pensa que eu tenho alguma raiva, alguma coisa assim do Mauro. De jeito nenhum. Como eu falei, se dependesse dele, eu estava lá. Me dou super bem com todo o pessoal lá da Max FM. E a gente tem que levar isso no coração, quem fez algo pela gente na vida, tá bom? Eu lembro quando eu fui fazer o curso de radialista, o Mauro me levava toda noite e trazia daqui para cá, para Sobral. Então, assim, são coisas que a gente faz. Eu sei dele, do carinho que ele tinha pela minha família. Foi responsável por mandar o Nonato, você. Daquele dia que eu jamais esperava vocês chegarem lá em casa de manhã. Samuel, volta para o Massapê. Então, eu falei há pouco aqui. Talvez se não fosse vocês terem ido, eu não estivesse aqui. Então, por isso que eu agradeço sempre aí. A gente, às vezes, esquenta a cabeça um pouco. Isso é normal do ser humano.
Mas são coisas que a gente vai lembrando. Então, leve meu abraço ao Mauro e todo o pessoal da Marques FM, tá bom? Claro, claro. O Mauro é uma pessoa que tem um coração gigante. A característica do Mauro Luiz é essa generosidade que ele tem. Um cara que tem um coração imenso. É, ele se preocupa demais com o seu bem-estar. E eu acho isso muito legal do Mauro Luiz. Pode deixar. Quando eu tiver a oportunidade de falar com ele, eu levo sim o seu abraço. Tá certo. E aí, como você falou, ó, os patrocinadores foram importantes. Doaram aí brindes. Brindes bons, bacana realmente. Teve alguns que eu pedi um brinde e eles mandaram dois. Então, isso é muito importante a gente saber assim também do carinho que os patrocinadores têm pelo programa. Pedro, obrigado pela sua vinda, tá bom? E qualquer coisa, entre em contato comigo. Só para finalizar, eu queria deixar um abraço para minha ex-diretora aqui, a dona Fátima Laureano. O Bael também, acredito que ele esteja ouvindo um programa, né? Toda a direção da Rádio Serra Verde. Também a gente passou uma temporada aqui, foi muito bom, aprendemos muito. E eu agradeço a oportunidade que o Bael também tem me dado em outro tempo. Tá bom? Samuel, um abraço, parabéns pelo programa, Deus te abençoe muito, né? Sucesso, cara, muito sucesso pra vocês, só isso que eu desejo. Obrigado, e aí vamos fazer a foto agora, vamos só levantar pra fazer a foto. Opa. E depois a gente volta a retornar com as ligações. E agora eu recebo aqui a participação da Fátima Laureano, também nossa diretora. E aí, quando a gente vê a Fátima Laureano, a gente lembra daquele tempo bacana que o Bael estava aqui com a gente, daquele momento que eu cheguei na Serra Verde em 2012, que a Fundação Acorde realizava aqueles cursos, a gente fez curso de cabeleireiro, fez curso de informática avançada, e daquele trabalho gostoso que era naquele tempo, daquela movimentação boa das pessoas, daqueles projetos de habitação rural, com a dona Eugênia, aquelas casas que a gente ia visitar lá para os índios, lá nos Tapuia. Aí a gente lembra a saudosa dona Raimunda, ali da Lagoa Grande, e tanta gente bacana, aquela movimentação do Zé Ripardo, e tantas outras pessoas que não dá para a gente lembrar agora. E aí foi aquele momento que eu vim para a Serra Verde em 2012, e a gente começou aquele programa, depois agora aqui nesse horário. Então, assim, a minha gratidão quando se fala em Bael Peixoto, quando se fala em Eugênio, quando se fala em Fátima Laureano, porque eles realmente acreditam, eles me dão liberdade para poder fazer esse trabalho aqui na Serra Verde. E a liberdade é tudo para a gente poder trabalhar, poder voar como deve fazer um trabalho. Então, meu bom dia a você, agradeço a sua vinda aqui nesse programa especial. Bom dia, Samuel de Lima e todos os ouvintes nesse horário sintonizado no programa da gente. E hoje, por ser diferente, Samuel, a você ao completar 3 anos no programa da gente, né, a gente sente-se feliz aqui na Rádio Serra Verde com toda a sua programação, sua responsabilidade, sua humildade. O que o Pedro falou aqui, né, já preencheu todo o espaço de tantas palavras maravilhosas que foram ditas pelo Pedro, né? Também a gente sente-se feliz por você estar conosco, conduzindo a Rádio Serra Verde muito bem, se preocupando diariamente com toda a programação, com a parte técnica e tudo mais. 11:03. E deixar de vir aqui era um egoísmo muito grande. Então, como a gente gosta muito de socializar, de distribuir, de participar, de compartilhar, eu vim aqui compartilhar essa alegria com todos os ouvintes da Rádio Serra Verde, no programa da gente, com Samuel de Lima.
e dizer da sua humildade, dizer da sua simplicidade, do seu compromisso, da sua luta, de toda assim, a responsabilidade que você emana como ser humano, sabe, Samuel? Então, nós também temos a palavra-chave, gratidão. Muito obrigada por tudo, que você fique conosco durante muitos e muitos anos, é o que eu desejo, e nós desejamos. Como você falou, lembrando aí da Eugênia, do Bael, em toda a nossa programação, em todos os nossos projetos, você participou, obrigada por tudo, né? E, inclusive, amanhã o Bael estará aniversariando, né, também. A gente já... Ah, que bacana. A gente já antecipa dizendo parabéns, né? E o Bael, é o seu, tanto... Né? Sim, que tanto lutou por esta Rádio Serra Verde, que hoje se encontra em Fortaleza, né? Então, com certeza ele também, se estivesse aqui, estaria dando a sua palavra de carinho, de apoio, de solidariedade e de felicidades. Muito obrigada e vamos ficar juntos muitos, muitos anos, se Deus quiser. Amém. Então, já desejo parabéns a você, que é depois de amanhã. O Bael é dia 2 e esse o seu no dia 3. Então, parabéns já desde já, tá bom? Então, obrigada, obrigada também. Recebeu aqui também a participação da Babu, vai mandar alô também. A Babu não quer mandar um alô, vai estar aqui também visitando o nosso estúdio. Muito obrigado pela sua presença. Quero agradecer o Adalto Bezerra também pela atenção sempre que vocês têm comigo, o Ednardo, tá bom? Muito obrigado a todos pelo carinho que a Escola Adalto Bezerra tem por mim. E para a família Laureano, meu abraço no geral, tá bom? Então vamos continuar as ligações aqui. O pessoal está ligando, a gente já tem mais uma ligação, tá bom? Alô, bom dia. Bom dia, é o Samuel? Sim, sou eu. Samuel, é dona Marta Aguiar. Bom Estou dia. Estou mandando parabéns por 3 anos de rádio. Eu sempre escuto você, entro na sua página, como hoje já deixei uma mensagem. Mais um pouquinho. Queria dizer que você sabe muito bem fazer rádio. É uma pessoa que não ofende, que sai seus comentários, que eu gosto muito. Desejo muito sucesso, que você seja abençoado com a rádio, que é do Bael, meu grande amigo, e da Sasha Laureano, minha amiga, que trabalhamos muito tempo juntos. Então, eu desejo todo o sucesso, bênçãos de Deus, e querer concorrer também para ganhar o prêmio de lembrança. Tá certo. Qual é o seu bairro, dona Marta? É aqui, bem na pertinho da Rádio do Mar do Centro, na rua Prefeito Beto Lira. Ah, tá certo. A gente anotou aqui, tá bom? Bom, eu deixei uma mensagem na rádio para você. Tá bom, muito obrigada. Tudo de bom. Um abraço. Um abraço. Tchau, tchau. A ganhadora da... Pronto, do Instagram. Vou já entregar aqui o brinde da ganhadora do Instagram. Aguiar. Marta Aguiar do Centro. Vamos ver aqui mais ligações chegando. Alô, bom dia. Samuel, aqui é o Rodrigo, da Coab Nova. Gostaria de parabenizar pelos 3 anos de programa. Pronto, Rodrigo da Coab Nova está participando aqui com a gente. Alô, bom dia. Bom dia, sou Mãe de Lima. Moro no Corte do Ananá. Me chamo Maria Amanda de Orlando. Hoje vim me parabenizar pelos seus 3 anos de programa. Que Deus abençoe e que Deus continue abençoando o seu trabalho. Muito obrigado, Amanda, do Corte do Ananás, participando com a gente. Tem mais aqui uma pessoa participando com a gente. Deixa eu ver aqui. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é Mara Souza de Massapê. Estou passando para lhe parabenizar pelo aniversário do programa. Um programa show, sucesso. Parabéns. Muito obrigado, Mara Souza. A Mara Souza também é da Rua Raimundo Araújo, se não me engano. Mara Souza. Vamos mais um ouvinte participando. Alô, bom dia. Fala, Samuel. Meu nome. É Charles Domingos. Meu nome é Charles Domingos. Maria Neuzivânia. É porque entrou uma ligação aqui. Anote aí, Maria Neuzivânia, da Terra Nova, participando aqui com a gente também. Alô, bom dia. Bom dia. O que eu falo? Maria da Conceição dos Santos. Maria da Conceição dos Santos, qual é o seu bairro? Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista. Você está participando, tá bom? Tudo de bom. Alô, bom dia. Sim, com o que eu falo? Com o que eu falo? Sim, sou eu. Você está no ar. Ah, pronto. Bom dia, Samuel. Aqui é o Francisco José, aqui do bairro Nossa Senhora de Fátima.
Bom dia, Francisco José. A sua mensagem. Samuel, eu queria lhe parabenizar pelos seus 3 anos de programa, você a todos os diretores da rádio, viu? E que Deus abençoe mais e mais vocês e toda a família de vocês, com muita saúde, muita paz e mais sucesso, mais ainda, viu? Muito obrigado, irmão. Tudo de bom para você. Certo. Um abraço. Um abraço. Mais um ouvinte aí participando com a gente. Alô, bom dia. Essa caiu. Tem mais um ouvinte. Alô, bom dia. Bom dia. O que eu falo? Margarinete. Oi, Margarinete. Margarinete Mesquita. Qual é o seu bairro aí, Margarinete? É, tô a ver com o José Amante Centro. Pronto, a sua mensagem aqui ao programa. Eu queria parabenizar o Samuel pelos 3 anos de programa e que ele continue sendo essa pessoa simples, humilde. E um cara super profissional, viu? Um abraço a todos. Muito obrigado, Margarinete. Tenha um bom dia. Tudo de bom. Tchau. Mais ouvintes aqui participando. Deixa eu só entregar aqui o prêmio. Como é seu nome mesmo? Nalanda. Nalanda, sim. A Nalanda. E aí a gente retorna para a gente atender as demais mensagens. Vamos mandando mensagem de áudio. 997844376. Parabéns aí a Nalanda, que foi a ganhadora da nossa promoção do Instagram, do Vale Compras de R$ 80. Alô, bom dia. Oi, só um instantinho. Francisco Antônio, bom dia. Bom dia, Samuel. Bom dia, fique à vontade. Samuel, queria parabenizar a você, ao seu programa, por este aniversário de transparência, né, pelas informações que você traz ao município de Massapê. Muito sucesso na sua vida. Já tinha mandado uma mensagem no seu WhatsApp, mas tive questão de ligar e dizer que Massapê tem só a ganhar com grandes informações que você traz aqui para a região norte e também para o Ceará. Parabéns. Muito obrigado, Francisco Antônio. Grato pelas suas palavras, tá bom? Tudo de bom. Aqui abaixo mesmo. Alô, bom dia. O que eu falo? Maria Gilene Costa, do Campo do Milho. Maria? Irlene. De quê? Maria Gilene Costa. Ah, sim, Maria Gilene Costa. Qual o seu bairro? Campo do Milho. Campo do Milho. A sua mensagem aqui ao programa. Desejar sucesso. Tá bom, muito obrigado, para... tá? Tá. Um abraço, tá concorrendo. É, continue mandando mensagens de áudio, só agradecer aqui aos meus patrocinadores que estão colaborando aqui com essa nossa promoção. É, agradecer aqui ao pessoal do Mercantil Serrano, que doaram Vale Compras no valor de R$ 100. Quero agradecer... Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Maria das Graças Silva Costa. Você está falando de onde? Maria das Graças Silva Costa, do Campo do Milho. É a sua mensagem aqui ao nosso programa. Desejo muito sucesso e um feliz ano novo. Pois muito obrigado, tá bom? A você também. Tá certo. Um abraço. Tchau, tchau. Alô, bom dia. Vai dar certo. Estou falando com quem? A Rosa, que vai dar Boa Vista. Oi, Rosa, bom dia, sua mensagem. Samuel, quero te parabenizar, né, pela pessoa brilhante que você é,
pela ação que você faz com muitas pessoas que precisam, né, aqui na nossa cidade, no nosso apelo, e pelo seu programa, viu? Que Deus abençoe, te dê muita sabedoria, discernimento, muita paciência também, né? Divino. Isso. E que você tenha muita e muita saúde e que venham muitos e muitos anos. Pronto. Com muita felicidade. Obrigado. Rosa, me dê só seu sobrenome aqui pra gente registrar direitinho. Rosa. Sim. Inelda Costa Rodrigues. Pronto. Rosa Inelda Costa. Costa Rodrigues. Rodrigues. Pronto. Registrado. Tá. Um abraço. Tá. Tchau. Tchau. Temos mais uma mensagem aqui chegando. É, para o pessoal que está participando aqui conosco, vamos ver aqui mais mensagens chegando e agradecer aqui aos nossos patrocinadores. Agradecer a Casa dos Colchões, que doou um conjunto de travesseiros. Agradecer a Fátima Laureano, que doou um kit de produtos Rinodê. Agradecer a DN Crédito Fácil, que doou um liquidificador. As Óticas Santa Ana doou um óculos solar Ferrovia. A Coliseu Moda doou duas blusas. A Liquigás doou um ferro de passar roupas, a loja Abril Texcel doou uma caixa de som USB e uma lâmpada musical, a Medicenter doou uma prancha de cabelo e também um ferro de passar roupas, e o Serrano doou um vale-compras no valor de R$100, e a Ampecan Construções doou um espelho aí para banheiro. Mais um ouvinte, alô, bom dia! Salgadinho, quero lhe parabenizar pelos 3 anos de programa, que Deus continue abençoando, que venha muito mais anos, que você continue alegrando sempre a nossa manhã. Bom dia, parabéns. Muito obrigada. Bom dia, Samuel, aqui é a Analice de Salgadinho, quero lhe parabenizar. Analice do Salgadinho, muito obrigada, Analice, pela sua participação. Analice do Salgadinho. Alô, bom dia. Alô, participante da promoção. Como é o seu nome? Oi? O seu nome? Vai na sala de parte. Sim, e o seu nome, como é? Maria. Maria. Marilene. Marilene. Dos Santos. Dos Santos. A sua mensagem aqui ao programa. Muito obrigado, tá bom? Marilene aí do lá do bairro Nossa Senhora de Fátima. Alô, bom dia. Bom dia. Eu falo com quem? Com a Ana Tessia. Ana Tessia, bom dia, Ana Tessia. Ana Tessia, qual é o seu bairro? Eu sou aqui no distrito de Tapera Alta. Ah, tá certo. Ana Tessia da Tapera Alta. A sua mensagem aqui pro programa, Ana Tessia? Que nesse dia, não somente você, mas nós é que ganhamos o presente de ter um locutor exemplar, uma pessoa maravilhosa, comunicadora, e que nós ganhamos o presente. Hoje nós estamos celebrando juntos uma data importante, e é isso que eu desejo, que possa ter mais prosperidade, muito sucesso no próximo ano. Muito obrigado, Ana Tessia. Tudo de bom para você, o pessoal de Tapera Alta. Para você também, abraço. Um abraço, Ana Tessia, participando com a gente. Alô, bom dia. Bom dia. Eu falo com quem? Minerva? Sim. Minerva do Alto da Boa Vista. A sua mensagem que é o programa, Minerva? Olha, Samuel, queria parabenizar pelo seu dia, pelos 3 dias da rádio, 3 anos da rádio, que você continue sendo essa pessoa que você é, que é maravilhoso. Nota 10, ainda está na rádio, nota 10. Muito obrigado, Minerva. Tudo de bom para você. Tá. Obrigada, tá. Minerva. Participou aí com a gente, aqui no nosso programa da gente. Alô, bom dia. Bom dia. Eu falo com quem? As Marilda. Como é o seu nome? Caiu aqui a ligação da ouvinte. É, são muitas ligações chegando. Alô, bom dia. Meu nome é Vitor Caio. Eu quero parabenizar você por ser
seu 3 anos de programa. Valeu, Vitor Caio Marreiro Barbosa, Vitor Caio Marreiro, ele é do corte do Ananás. Muito obrigado, Vitor, pela sua participação. Alô, bom dia. Bom dia, meu nome é... São muitas ligações chegando, e aí a gente vai tentando ver como atender. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Eu falo com quem? Eu sou Roberto, pai do Alto da Boa. Roberto? Do Alto da Boa Vista. Roberto do Alto da Boa Vista. Roberto, a sua mensagem aqui é o programa. Como? A mensagem que parabenizar você pelos 3 anos de rádio. Você é uma pessoa humilde, você é uma pessoa que eu sei do seu trabalho, tanto nas redes sociais como aqui na Rádio Serra Fino, que eu apego a rádio, que eu considero muito o nosso amigo Bael. E parabéns a todos os açapenses que estão com tudo, não sei porque você merece. Parabéns para você pelo seu trabalho, ótima profissão essa. E você sabe isso, quanto a parte de locução deve ser mais valorizada. E é uma parte que todo mundo sabe que vale a pena seguir. E você é um cara show. Todo mundo gosta do seu programa. E a gente percebe pela audiência que você faz pelas redes sociais e pela rádio. Um abraço, Vitor. Ô Roberto, muito obrigado. Grato pelas suas palavras. Um bom dia. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Meu nome é Vitor Carlos. Mais uma pessoa aqui participando com a gente. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Sou Pedro Henrique da Coab Nova. Querido, parabenizar pelos 3 anos de programa. Que você continue tendo muito sucesso. Parabéns. Muito obrigado, Pedro Henrique, da Coab Nova. Participou aí com a gente. Alô, bom dia. Alô, Samuel. Aqui é Samuel, alô. Oi. Pronto. Mande seu nome aqui direitinho para mim. Ela tá ligando, deixa eu ver se dá certo. Bom dia. Bom dia, Samuel. Bom dia, com quem eu falo? Aqui é a Nicinha Marques. Nicinha Marques, qual é o seu bairro, Nicinha? Salgadinho aqui, Massapê, do Cacimbão. Pronto, Salgadinho, obrigado pela sua participação, tá bom? Tudo de bom. Nicinha do Salgadinho tá participando. Alô, bom dia. Bom dia. Eu falo com quem? Azaio. Como é seu nome? Azaio. Francisco o quê? Francisco Aldair. Aldair. Qual é seu bairro, Aldair? Qual é o seu bairro? Campo do Miller. Francisco Aldair do Campo do Miller. Tá concorrendo, tá bom? É um bom dia. Bom dia. Alô, bom dia. Bom dia. Eu falo com quem? Luiz Ferreira. Luiz Ferreira, o senhor fala de onde? É, através do José Nantes, mas eu queria só parabenizar, eu gosto muito de rádio, pedi muitas informações, e você faz isso muito bem. Muito obrigado. É o Luiz através do José. Tá certo. Grato pelas suas palavras. Um bom dia. Francisco Ferreira da Travessa, é isso? Travessa do José Mans? Luiz Ferreira, Luiz. Pronto, Francisco Luiz Ferreira, o seu bairro é o? Não, é só Luiz Ferreira. Certo, Luiz Ferreira. E o seu bairro? É centro, é Travessa do José Mans. Pronto, Travessa do José Mans. Muito obrigado, tá bom? Tenha um bom dia. Temos mais ouvinte aqui participando. Alô, bom dia. Ana Alice de Salgadinho, quero lhe parabenizar pelos 3 anos de programa. Que Deus abençoe, que venha muitos mais anos, né? Que você continue alegrando a nossa manhã. Parabéns. Muito obrigada. Alice, isso? Bom dia, Samuel. Aqui é a Ana Alice de Salgadinho. Ana Alice de Salgadinho. Bom dia para você. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Quem tá falando aqui é a Maria Mirlene Caetano de Salgadinho. Quero parabenizar vocês aí da rádio, que o Senhor cubra de bênçãos cada um de vocês e que essa data possa ser comemorada muitos anos. Maria Mirlene, do Salgadinho, muito obrigada, Mirlene. Aí a você ligadinho com a gente,
Muito obrigado, bom dia. Bom dia a todos que estão nesse momento ligados, né, na Rádio Serra Verde. Hoje em clima de aniversário, em clima de festa, e nós estamos todos aqui reunidos, né, convidados também a participar e celebrar juntos dessa comemoração, porque é vitória, né, conquista. São 3 anos, né, de muita comunicação, experiência ganhada. E a todos nós que somos ouvintes do seu programa, Samuel, só temos a agradecer e pedir a Deus que Ele sempre possa lhe proteger e dar mais sucesso cada vez mais, que esse ano possa ser melhor, né, esse que está por vir, seja muito melhor do que esse que passou, e que estamos juntos, sempre ligados no seu programa. Parabéns a todos nós, né, nós que ganhamos o presente, por ter você como um grande comunicador. Então, feliz aniversário. Muito obrigado, Ana Tércia, da Tapera Alta, participando com a gente. Bom dia para a Valda Soares, do Engenho Velho. Valda, mande o áudio para a gente só registrar aqui, tá bom? Valda Soares, de Engenho Velho, participando com a gente. Alô, bom dia. Valda Soares, do Engenho Velho. Alô, bom dia. Bom dia. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Mais um ouvinte participando aqui com a gente. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Aqui é Valdenusa Gomes, de Engenho Velho. Quero parabenizar os 3 anos do seu programa. Valdenúzia, do Engenho Velho. Bom dia, Valdenúzia. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Bom dia, estou falando com quem? Alô, bom dia. Bom dia. Mais um ouvinte participando com a gente. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Eu sou Guilherme Nascimento Carvalho, do bairro da Baixa, e eu lhe parabenizo por esse programa e que você continue trazendo informações para nós, massapeenses, com credibilidade. Valeu, Guilherme da Baixa, participando conosco. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é a Irineide Eloy, aqui do Padre Linhares. Queria lhe parabenizar pelos seus 3 anos de programa. Queria lhe desejar muito mais sucesso. Você é um ótimo comunicador e parabéns. Muito obrigado, Irileide. Irileide, do Padre Bom Linhares. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é a Irineide Eloy, aqui do Padre Linhares. Irileide Eloy, do Padre Linhares, participando. Alô, bom dia, Irileide. Irileide Eloy. Alô, bom dia. Bom dia. Estou falando com quem? Mailine. Carla dos Santos Rodrigues. Mailine Carla dos Santos, você fala de onde? Bairro Nossa Senhora de Fátima. Muito obrigado pela sua participação, tá bom? Tá bom. Um bom dia. Alô, bom dia. Parabéns. Samuel, muito obrigada, agradecida. A Valéria, aqui de Salgadinho. Valéria de Salgadinho. Parabenizar você e a toda a sua equipe pelos 3 anos, né, de programa. Quero lhe dizer que você é um profissional muito competente. Aonde você vá, onde você esteja, você faz o seu trabalho com maestria, com brilhantismo. E tá de parabéns a todos nós, né, de Massapê, por termos você aqui fazendo parte do nosso município e trazendo a sua programação, que tanto bem ajuda a todos nós. Viu? Muito, muito obrigado e parabéns. Estamos aqui na escuta todos os dias. Muito obrigado. Parabéns, Samuel. Eu sou o Miguel do Salgadinho. Eu quero aqui te parabenizar por esses 3 anos de programa. Miguel Arcanjo Salgadinho. Valeu, Miguel. Muito obrigado aí a Roseli, o pessoal do Salgadinho. Tá bem ligado com a gente. Oi, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Eu sou o Thiago Mariano Mello, da Cartucho. Eu queria participar do programa parabenizando a vocês aí do programa da gente e a você que é um excelente locutor, né? Já são 3 anos de programa e é isso aí. Valeu, obrigado pela sua participação. Deu? Só ouvir de novo.
Bom dia, Samuel de Lima. Eu sou o Thiago Mariano Mello, da Cartuxa. Cartuxa, participando com a gente. Valeu, Cartuxa, pela audiência. Mais um ouvinte. Bom dia, Samuel. Quero agradecer por seus 3 anos de programa, certo? E nós somos ouvintes do seu programa. Eu sou o Pedro Carlos, aqui da Coab Nova. Tudo de bom para você, viu? Valeu, Pedro Carlos, da Coab Nova. Bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Bom dia a todos os ouvintes do seu programa, que é o Vanir Vinha do Salgadinho. Gostaria de participar da promoção e desejar também meus parabéns pelos 3 anos de existência do programa, né? Que sempre quando eu preciso, você está sempre disponível, que você possa sempre ser esse locutor prestativo, comunicativo e que venha muitos e muitos anos aí pela frente fazendo esse trabalho excelente por nossa cidade de Massapê. Valeu, Avanir, muito obrigado pela sua participação, grato aí pela sua mensagem, conte sempre com a gente, você participando do nosso programa, muito obrigado pela audiência. Oi, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima, moro no Corte do Ananá, me chamo Maria Amanda de Orlando, hoje vim lhe parabenizar pelos seus 3 anos de programa, que Deus abençoe e que Deus continue abençoando o seu trabalho. Muito obrigada, Maria Orlando, participando com a gente, agradeço aí a sua audiência, tudo de bom para você. Mais um ouvinte participando, bom dia. Oi, bom dia. Sou José Ateiro de Salgadinho. Queria parabenizar vocês pelos 3 anos do programa da gente. Que Deus abençoe vocês e traga mais anos. Que Deus proteja vocês. Obrigado. Aí o ouvinte participando, José Arteiro, do Salgadinho. Bom dia. Sim, só corrigindo aqui o nome da ouvinte que participou foi a Roseli e a Valéria do Salgadinho. Tá bom? Muito obrigado, Roseli e Valéria do Salgadinho, que participaram aqui com a nossa programação. Chegando aqui mais uma mensagem. Oi, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é a Rosana Salvino, da Rua do Cemitério. Sou sua fã número 1. Gosto muito de ouvir seu programa todos os dias. Quero aqui lhe parabenizar pelos 3 anos de locutor, que você é uma pessoa muito especial. Tenha um bom dia e parabéns à rádio. Muito obrigada a nossa ouvinte aí que participou aqui do nosso programa. Aí agradeço a vocês pela audiência. Tudo de bom. Tem mais ouvinte participando com a gente. Ah, aqui é uma mensagem. Deixa eu ver se eu conheço quem é. Samuel de Lima. Já conheci. Bom dia. É o DJ Espaço da Rádio Jovem FM de Santana do Acaraú. Meu lugar, meu anjo, eu quero parabenizar você por esses 3 anos de rádio. Aí na nossa co-irmã Serra Verde, né? Uhum. Só que na Santana você já teve muito mais tempo, né? E parabenizar você, mandar aquele bom dia especial, continue nessa luta, nessa batalha, que é muito bom, esse profissional que você é, tá certo? Aqui eu mando aqui um abraço especial aqui para a Nina, nossa diretora de programação aqui da Rádio Jovem FM, da minha filha Michelle, que tá tudo lhe ouvindo aqui na Santana, viu? Abraço também especial aí para dona Maria Rodenia, sua mãe, todos aí que estão aí junto com você e os milhares e milhares de ouvintes aí da Serra Verde FM, tá certo? Um abraço, um bom dia, muito obrigado, sucesso, tá bom, meu irmão? Valeu, sucesso. DJ Espaço, pessoal, foi lá onde eu comecei, que fiz meu primeiro programa de rádio lá, fazia no sábado à tarde, era o Disco Notícias de 2 às 4, fazia lá um programa bem legal e agradeço ao DJ Espaço por tudo, gratidão sempre, tá bom? Tem mais um ouvinte aqui, José Adaildo. Oi, José. Bom dia, Samuel de Lima. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Serra Verde FM. Nesse dia tão especial, Samuel. Pronto, é porque entrou aqui uma ligação. Deixa eu só atender logo essa ligação. Bom dia. O que eu falo? Rita Maria de Santa. Rita Maria, você fala de onde? Do Alto da Boa Vista. Do Alto da Boa Vista. A sua mensagem ao programa, Rita? Eu queria parabenizar todos aí da rádio para você também, Samuel. Tá bom. Muito obrigado, dona Rita. Satisfação contar com a sua audiência, viu? Tá. Tchau. Tem mais um ouvinte. Dona Zifal de Lima. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Serra Verde FM. Nesse dia tão especial, Samuel, gostaria de lhe parabenizá-lo. E ao mesmo tempo agradecer, né, a Deus por ter colocado uma pessoa tão boa nessa nossa radiofonia, nossa APS. Pessoa
muito competente como você, deu show aí na cobertura aí das eleições. A gente até agradecer a você aí e outras coisas, eventos. Passou o dia todo dia aí fazendo flash. E muito, seu programa muito aproveitativo. Seu programa, você sempre é interagindo com a gente, dando as informações, as coisas importantes que você faz aí, como a entrevista dos pré-candidatos a prefeito, a entrevista dos pré-candidatos para o Conselho Tutelar e outras coisas mais. E nesse dia tão especial, a gente até agradecer a você e essa rádio, né, que colocou você aí na frente. Só quem ganhou foi nós, todos os ouvintes da Serra Verde FM. Obrigadão, meu chefe. E parabéns aí para você. Tudo de bom, sucesso cada vez mais. Você merece, você é o vencedor. É um cara guerreiro. A parte que trabalhou também aqui na Corqueiros FM, né, em Sobral. Eu era seu ouvinte, né? Não sei porque acabou, né? Mas é assim mesmo. As coisas nunca é para sempre. Parabenizar você aí, pedir muitos anos de vida aí, saúde para você, que você continue sendo essa pessoa especial. Eu sou José Adaildo, do Banival. Beleza, Samuel? Valeu, bom dia, fique com Deus. Valeu, José Adaildo, muito obrigado. É, a gente não tem nem palavra assim para escrever, para agradecer. O que falar para agradecer? Só gratidão mesmo a vocês por cada mensagem, tá bom? É, mais um ouvinte aqui participando com a gente, aqui no nosso programa, já são 11h35, a gente vai até daqui a pouquinho. Tá bom? Quero agradecer mais uma vez a Raquel aqui por estar disponibilizando o seu tempo. E aí, a gente estava pensando aqui, Raquel, a gente fazia assim, a gente sorteava os brindes e a gente fazia a entrega amanhã. Pode ser? Então a gente entrega amanhã às 10 horas, porque aí você está aqui e me ajuda a fazer o registro das fotos, viu? Então, pessoal, quem ganhar já fique atento. A gente vai entregar só amanhã, às 10 horas, tá bom? Porque eu estou correndo desde cedo aí. E aí a gente precisa descansar um pouco, então a gente vai fazer assim, vai entregar os brindes amanhã às 10 horas, tá bom? Tem mais um ouvinte. Alô, bom dia. Olá, Samuel de Lima. Me chamo Marlene Carla, sou do bairro Nossa Senhora de Fátima. Parabéns pelo seu programa, que já tem 3 anos. E que você continue muito mais com esse programa maravilhoso que a gente assiste. Tá certo. Marlene Carlos participou com a gente. Bom dia, Samuel de Lima. Me chamo Mailine Carla de Santos. É a mensagem da Mailine. É, mais um ouvinte aqui participando com a gente, 997844376. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é Valdenusa Gomes, Engenho Velho. É, queria parabenizar o seu programa pelos 3 anos e que venha muitos e muitos anos aí pela frente. Valdenusa Gomes, do Engenho Velho, muito obrigado pela sua participação aqui dentro do nosso programa da gente. Tudo de bom para você. Alô, bom dia. Parabéns, Samuel de Lima, pelo programa. E eu quero participar do sorteio. Meu nome é Matheus, moro no bairro da Fugita, Vila São João. Matheus, do bairro da Fugita, Vila São João. Valeu, Matheus, pela sua participação. É, mandem mensagem para a gente, tá bom? Para vocês participar aqui do nosso programa. Mandem mensagem no 9784-4376 992-177783. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é a Rosa, do lado da Boa Vista. Pronto, participando com a gente, a Rosa, do Alto da Boa Vista. Mais uma mensagem, bom dia. Bom dia, Samuel. Queria lhe parabenizar pelos 3 anos de programa. Muito sucesso na sua carreira. Parabéns. Valeu. Deixa eu ver aqui o nome dela que participou aqui. Me mande seu nome aí para me registrar aqui no programa, tá bom? Mande seu nome aí. É Elisângela. Me dê só seu endereço aqui, Elisângela, no WhatsApp, tá bom? Para me poder registrar. Bom dia, Samuel. Parabéns. Que Deus lhe abençoe e lhe ilumine sempre. Continue sendo essa pessoa maravilhosa, como você é um radialista com competência. Você merece tudo de bom. É a Luzanira do São Damião. Mande uma mensagem de áudio para a gente, Luzanira, para você participar também. Bom dia, Samuel. Meus parabéns pelos 3 anos de programa. Que venham mais outros. Meus parabéns. Aqui a Kélvia da Coab. Mande sua mensagem de áudio também para a gente complementar aqui dentro do nosso programa. É, mandar um bom dia para o pessoal que está em sintonia conosco. Tem mais mensagem chegando. Bom dia. Bom dia, Samuel. Aqui quem fala é Helena, moro aqui no bairro da Baixa.
Samuel, gostaria de parabenizar o programa da gente por esses 3 anos no ar e que essa data possa se repetir por muitos e muitos anos. E quero dizer também que os massapenses só têm a ganhar com o programa de entretenimento, de notícias. E é muito bom todas as manhãs poder estar ouvindo o programa da gente. Um beijo dessa ouvinte de todos os dias. Valeu, Helena. Helena da Baixa participando com a gente. Bom dia. Bom dia, Samuel. Gostaria de parabenizar pelo seu programa, que está de aniversário hoje. E para você também, que é um excelente repórter. Parabéns, viu? Que Deus lhe abençoe e continue lhe abençoando cada vez mais, viu? Muito obrigado. Socorro Maria. Socorro Maria. Socorro, mande só o seu endereço aqui para me registrar, tá bom? Socorro Maria participando com a gente. Bom dia. Bom dia, Samuel. Me chamo Luana aqui da Rodagem. Quero parabenizar pelo seu programa e desejar muito sucesso. Muito obrigado, Luana, da Rodagem. Bom dia. Alô, bom dia. Com quem eu falo? Bom dia, Samuel. Bom dia. Qual o seu nome? José Marcos Souza. José Marcos Souza, de onde? Da Felicidade, Carreira. Qual é o seu endereço aí? É, bairro do Ginásio. Bairro do Ginásio. A sua mensagem aí, fique à vontade. Parabéns pelos 3 anos da rádio. Muito obrigado, tá bom? Obrigado. Obrigado, valeu. A Socorro Maria da Rodagem, ela mandou o endereço dela agora aqui pra gente. Alô, bom dia. Alô, bom dia. Boa noite, de Fátima. Bom dia. Bom dia, amigo Samuel de Lima. Aqui é o Francisco José, aqui do bairro Nossa Senhora de Fátima. Queria desejar os parabéns ao seu programa, a todos que fazem a Rádio Serra Verde FM, e dizer que Deus abençoe mais e mais vocês e toda a família de vocês, viu? Muito sucesso, muita saúde e paz. Parabéns mais uma vez, um forte abraço a todos vocês. Valeu, Francisco José, do bairro Nossa Senhora de Fátima, participando aqui com a gente do nosso programa. Mais um ouvinte, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Eu estou passando aqui só para parabenizar você, né, por 3 anos de programa. É muito bom ter um radialista assim que nem você nas rádios massapenses, né? Meus parabéns por seu talento, por seu profissionalismo. Um bom dia. Valeu, Lindervânia de Gamileira participou com a gente. Bom dia. Samuel, desculpa, meu amor. É hoje, né, o aniversário da rádio. Aniversário não só da rádio, o aniversário dos massapenses, por ter ganho esse locutor maravilhoso que veio para ficar. É assim, é porque a minha memória é muito curta. E nesse corre-corre de vida, às vezes a gente esquece. Mas eu assistindo seu programa, é hoje, né? O aniversário, 3 anos que você está conosco, né? E que você fique conosco para sempre. Porque você veio para Massapê, para esta rádio, para ficar. Porque você, Samuel, é um locutor maravilhoso. Você sabe que eu não tenho muito, assim, pessoalmente, assim, você ficando com você, mas só lhe dizendo que você merece, você é tudo de bom, viu? E que Deus abençoe, que você permaneça nessa rádio para sempre. Fica aqui junto com nós, porque você é uma pessoa que só fala a verdade. Seu programa é maravilhoso e eu não perco nenhum minuto dele. Todo dia estou no pé do meu fogão e estou lhe assistindo. E eu amo ouvir o seu programa. Deus lhe abençoe e parabéns por você existir nas nossas vidas, nas vidas dos massapenses, que precisava de um locutor como você. Deus te abençoe, parabéns. Muito obrigado, Selma Arruda, participando com a gente. Alô, bom dia. Oi, bom dia, sou a Ana Vasconcelos, da Bandeira Branca. Quero parabenizar você, Samuel, e a Rádio
da Rádio Serra Verde pelos 3 anos na cidade. Ana Vasconcelos, da Bandeira Branca, bom dia. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Aqui quem fala é a Francisca Marleuda Pereira, aqui da Baixa. Eu gostaria de parabenizar pelo aniversário do programa e que você continue sendo esse comunicador prestativo e eficiente. Valeu, Francisca. Francisca Marleuda participou conosco aqui do nosso programa. Muito obrigada aí pela audiência. Maria Neuzivânia participa agora de Terra Nova. Samuel, meu nome. Charles Domingos. Moro em Terra Nova. Quero participar da promoção. Parabéns. Pelo seu programa. Valeu, muito obrigada pela sua audiência participando com a gente. Bom dia, tudo de bom para você, tá bom? Vamos ver se tem mais alguns áudios aqui para a gente encerrar aqui a nossa programação. Bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é a Renata, da Rodagem. Gostaria de parabenizar pelos 3 anos do programa da gente. Tudo de bom, sucesso. Valeu, Renata. Renata, da Rodagem, mandou a sua mensagem. Oi, bom dia. Oi, Samuelzinho, bom dia. Tudo bem? Desejo tudo de bom para você, este dia maravilhoso, né? Parabéns, tá, Samuelzinho? Tudo de bom. Valeu, Isabel, do Corte do Ananás, participando aí também aqui do nosso programa da gente especial. Muito obrigado aí a vocês pela audiência, tudo de bom. Mandem mensagem de áudio pelo 997844376. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima, aqui é a Tatiana, do Sítio Apertado. Eu queria lhe parabenizar por esses 3 anos de programa. Que você seja esse locutor muito bom, muito humilde. Continue sempre assim. Parabéns. Valeu, muito obrigada, Tatiane, participando aí com a gente. É do... Bom dia, Samuel de Lima, aqui é a Tatiana, do Sítio Apertado. Sítio Apertado, muito obrigado pela audiência. Ô, locutor de voz linda, estou participando, né? Que o Senhor Jesus lhe abençoe de força, que nada. Vou dar um bom dia aqui mais um ouvinte, a Socorro Maria, confirmando o bairro dela da Rodagem. Tem mais um ouvinte aqui que participou, mandar um bom dia para minha mãe, ligada com a gente lá em Santana. Mandar um bom dia para a Elisângela, da Coab Nova, já participou com a gente. Tem mais uma mensagem, bom dia. Bom dia, meu amigo Samuel. Eu me chamo Tarcísio, moro aqui na Baixa. Hoje eu só queria lhe parabenizar pelos 3 anos do seu programa. Seu programa é nota 10, viu? Eu escuto todo dia. Eu mais minha mãe, a dona Toninha, lá na Bandeira Branca. Valeu, cara. Tudo de bom para você. Que você seja essa pessoa... Sempre que você é, humilde batalhador, viu? Até outra vez, amigão. Valeu, tudo de bom. Vou dar um alôzão aí para sua mamãe, ligada com a gente também. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é Maria Ticiane, de Contendas. Queria parabenizar você, a equipe da rádio, que completando 3 anos. Que Deus abençoe, muito sucesso. Valeu, pessoal de Contendas, participando também aqui do nosso programa. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Aqui quem fala é José Carlos de Souza. Queria parabenizar pelos seus 3 anos de programa. Eu falo do Alto da Boa Vista. Que você tenha muito sucesso e vitória pela sua caminhada. Obrigado, bom dia. Valeu, pessoal aí ligado com a gente em Contendas. Vamos aqui mais uma participação. Bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Aqui é a Raquel Ribeiro, do bairro Nossa Senhora de Fátima. Parabéns e muito sucesso. Raquel Ribeiro, do bairro Nossa Senhora de Fátima. Bom dia. Alô, bom dia. Nossa, Samuel, boa tarde. Bom dia, né, bom Samuel? Dia. Qual é boa tarde mesmo? É porque eu não tinha o telefone da rádio. Uhum. É a Liane que está falando. Aí eu dou para mim olhar e o sorteio. Mas não deu certo, mas agora deu certo. Obrigado, viu, Samuel? Ah, tá. Um dia maravilhoso para você, que Deus abençoe você. Você é uma pessoa maravilhosa. Toda vida eu gostei de você, um locutor maravilhoso aí na rádio. Bom dia para você. Samuel, e o telefone da rádio, qual é isso aí?
Porque assim, eu não tenho o telefone da rádio, né? Eu queria. Pronto, eu vou lhe passar. Assim, às vezes a gente quer ligar, né, pra ver alguma coisa, comentar alguma coisa que eu não tenho. Porque quando eu vim embora daí, eu não peguei, era pra me ter pegado na rádio aí, mas não peguei. Valeu, eu tô conhecido aqui, é a Eliane, que foi vizinha aqui da Rádio Serra Verde FM, acabei de lhe passar. Alô, bom dia. Fala. Samuel, é esse menino aí que falou por último. Sim. Não é a Neuzivânia. Ah. Porque a Neuzivânia não mandou áudio, mandou por escrito. Certo. Esse aí é o Charles. Charles Domingos. Charles. E essa por escrito foi a Neuzivânia. Pronto, Charles. Valeu. Tem mais um aqui. É, sim, pessoal. O pessoal está pedindo o número da rádio, é 992006458. 992006458. 992006458, tá bom? E aí a gente vai fazer o sorteio. Deixa eu só ver se tem mais alguma participação. Alô, bom dia. Bom dia, Samuel. Aqui é a irmã Kátia, que Deus te abençoe. Oi, Kátia. Hoje está fazendo 3 anos de programação. Que Deus possa te abençoar cada vez mais. Né? Que tudo que você venha fazer venha ser abençoado para a glória de Deus, tá certo? Você é uma bênção. Desejo muita sorte e bênção na sua vida, em tudo que você venha fazer, certo? Um bom dia. Eu acho graça, o papel acabou, gente. Encheu aqui. Valeu, Kátia. Um bom dia para você. Tudo de boa. Tem mais uma mensagem. Oi. Bom dia, Samuel de Lima. Meu nome é Gabriela Souza. Falo da rua José Amanso e moro no centro. Bom, queria lhe parabenizar pelo aniversário de 3 anos do seu programa. É, por você ser esse belo locutor, um bom rapaz, uma boa pessoa, maravilhosa. E eu queria lhe parabenizar. Que Deus abençoe você. Valeu, muito obrigada. Deixa eu só vir aqui novamente. Bom dia, Samuel de Lima. Meu nome é Gabriele Souza. Falo da rua José Amâncio. Gabriele Souza, da rua José Amâncio, participando aqui conosco do nosso programa. Muito bem. São 11h51, a gente vai encerrar as ligações e vamos fazer o sorteio. Alô, bom dia. Samuel, é o J. Alberto, Samuel. Oi, J. Alberto. Sabe o que é, meu amiguinho? É porque o programa aí não tá... Calma aí, calma aí. Manda um alô aí pro J. Alberto, é um problema interno aqui e a gente vê aí depois com ele, tá bom? É, vamos fazer aqui o sorteio, encerrando as ligações. Bom, nós vamos fazer o sorteio dos brindes aqui do nosso programa e a gente vai fazer a entrega somente amanhã, às 10 horas. Então, todas as pessoas que ganharem, se organizem para virem receber amanhã às 10 horas, tá bom? A gente vai fazer o sorteio e realizar a entrega somente amanhã às 10 horas. E a gente vai... o João Paulo está aqui, quer mandar um alô também, enquanto a gente organiza aqui para fazer o sorteio. Bom dia, João Paulo. Samuel, eu não pude deixar de participar desse programa maravilhoso. Agradecer a todos desta emissora, os
pessoas que eu quero bem, graças a Deus. Esta emissora aqui também, a qual eu faço parte, com o Santo Texto todos os dias. Eu estou aqui, seu meu pai, de parabenizar. Você, esta pessoa, que eu sempre lhe digo, que você é mais do que um amigo. Você é um irmão para mim. As palavras que saem do coração, as palavras sinceras. Minha mãe mandou para você um abraço. João Paulo, só um instantinho, mais um ouvinte aqui ligando. Alô, bom dia, com quem eu falo? Alô, bom dia. Bom dia. Seu nome? É o Tarcísio aqui da Baixa, morador aqui da Baixa, neto do finado Tibanda. Oi, Tarcísio, bom dia. Bom dia. Eu queria só parabenizar, meu amigo, pelo seu programa de 3 anos, porque o seu programa é nota 10. Eu escuto todos os dias, eu mais minha mãe lá na Bandeira Branca, a dona Toninha, e meu pai Tarcísio, viu? Tudo de bem pra vocês aí, viu? Tá certo. Muito obrigado. Você é um cara especial, viu, cara? Tá certo. Batalhador, humilde, seja essa pessoa, sempre que você é, viu? Obrigado. Valeu, cara. Valeu. Tudo de bom. Bom dia, Samuel de Lima. Um abraço. Eu não poderia deixar de participar desse programa para desejar que Deus, na verdade, vos dê mais anos, né? Para que esse programa seja feito por muitos e muitos outros anos. Por você, uma pessoa realmente especial, um locutor nota 10. E eu só gostaria de parabenizar que essa data ela possa ser repetitiva, com muito sucesso, com você junto, claro, né? E é isso aí. Que Deus abençoe você, abençoe todos os ouvintes que assistem esse programa, que realmente é um programa que faz o brilho do nosso massapiense, brilha as nossas comunidades toda manhã, e que realmente você possa ser uma grande pessoa que tenha um grande sucesso nessa rádio. Valeu, valeu aí o meu ouvinte, o Valdir Arcanjo, ligado com a gente aqui no nosso programa. Agora são 11h56, o João Paulo vai fazer as considerações dele aí para a gente fazer o sorteio. Continua, João Paulo, fique à vontade. Só concluindo que a minha mãe mandou um abraço para você. Você sabe o carinho que ela tem por você, né? Todos nós. Que Deus abençoe, meu amigo. Muitos anos de vida, que Deus lhe proteja, ilumine. Que Nossa Senhora lhe proteja de tudo de bom na sua vida. Obrigado, João Paulo. Amanhã sempre. Um abraço e fique com Deus. Alô, bom dia. Olá, com quem eu falo? Bom dia. Eu gostaria de participar desse sorteio. Pronto. Como é o seu nome? Natália. Natália de quê? Natália Júlio. Natália Júlio, você está falando de onde? Do Madeiro. Pronto, Natália. A sua mensagem aqui aos 3 anos do programa da gente? Ah, eu gostaria de parabenizar o programa, pelos bons profissionais. Que também é um grande radialista, né, que é o meu primo Samuel de Lima. E, enfim, que sempre prossiga por muitos anos essa linda carreira. E só isso. Valeu, Natália. Tudo de bom. Obrigado aí, pessoal do Madeiro, e a você pela audiência, tá bom? E você tá concorrendo. Tudo de bom. Tá bem, obrigada. Valeu. Natália do Madeiro participando aqui com a gente. Valeu. Bom, vamos aqui fazer o sorteio. Aqui aumentou aí, agora é 92 ligações. Vamos para o sorteador e a gente vai sortear aqui os brindes, conforme aqui tem mais uma ligação aqui chegando. Alô, bom dia. Bom dia. Bom dia, Samuel de Lima. Oi, Edivaldo. Rapaz, eu não poderia deixar de participar. Primeiro, eu quero agradecer pelo convite, você me convidou, mas eu estava resolvendo outros problemas. Mas, de antemão, eu quero te parabenizar, dizer que a Radiofonia Massapense está de parabéns por ter um profissional como você, um cara que é imparcial, que leva para os ouvintes a notícia correta, sincera,
E radialista tem que ser dessa forma, né? Então, o Massapê precisava de um programa informativo, um programa diversificado, que você faz com muita sinceridade. Então, eu queria te parabenizar e pedir a Deus que te dê muita saúde, que é o mais importante. O resto você já tem, né? Competência, é um cara humilde, que é o primordial no ser humano, é a humildade, né? Caráter acima de todos os aspectos. Então, muita saúde para você e desejar a você sucesso, né? Você já é um sucesso. Então, parabéns. A Rádio Serra Verde FM está de parabéns, mais ainda a Radiofonia Massapense. Um abraço desse seu companheiro, que é um prazer ter você fazendo parte da família Serra Verde FM. Um abraço. Muito obrigado, Edivaldo. Grato pelas suas palavras. Tenha um bom dia. Bom, vamos aqui fazer o sorteio agora. 93 pessoas. Mandar um alô para o Luiz Jantson. Ele disse o seguinte: bom dia, meu amigo. Parabéns para a nossa querida rádio, para todos vocês que fazem parte da nossa grande rádio Brilhantismo. Todos os dias, ser o melhor para todos nós ouvintes. No momento, estou em Barroquinha, com destino a Parnaíba, mas estou na escuta pelo Radiosnet, pelo Facebook. Valeu, Luiz Jantson. Ligado com a gente, o Jantson, nosso ouvinte de todos os dias, sempre mesmo trabalhando, está aí em nossa sintonia. Muito obrigado pela sua audiência. Bom, vamos fazer o sorteio de 1 a 93 e aí a gente vai agradecer a vocês pela audiência do nosso programa. Bom, de 1 a 92 vamos aqui fazer o sorteio. Deixa eu pegar aqui a minha relação aqui, para a gente poder agradecer aqui aos nossos colaboradores que fizeram as doações. Quero agradecer a Casa dos Colchões, a pessoa do William, que doou um conjunto de travesseiros, a Fátima Laureano doou um kit de produtos da Rinodê, um liquidificador que foi doado pela loja DN, em crédito fácil. Agradecer a Ótica Santa Ana, que doou um óculos solar Ferrovia. Agradecer a Coliseu Moda, na pessoa da Milena e do Juan, que doaram duas camisas, uma P e uma média. Agradecer a Liquigás, que doou um ferro de passar roupas. Agradecer ao Abreu Texel, na pessoa do John e da Larissa, que doaram uma caixa de som USB e uma lâmpada musical. Agradecer a MedCenter, na pessoa do Dr. Anderson e da Glorinha. Alô, Márcia, que doaram uma prancha de cabelo e um ferro de passar roupa. E agradecer ao Mercantil Serrano, na pessoa do Daniel e da Tamile, que doaram um vale-compras no valor de R$ 100. E agradecer a todos os meus colaboradores culturais. Agradecer também ao senhor Toinho e Fernanda, da Ampecan Construções, que doou um lindo espelho para você colocar aí no seu banheiro. E agradecer aos demais colaboradores culturais, que graças a eles a gente pôde fazer a promoção do Instagram e doar o Vale Compras no valor de R$ 80. Agradecer Casa do Peixe, Abreu Texel, Posto Central, Odontomais, Ótica Santa Ana, Liquigás, MedCenter, Funerária São Francisco, Casa dos Colchões, Azevedo Advocacia, Alcateia Barbearia, Cecília Confecções, Ampecan Construções, DN Crédito Fácil, Mercantil Serrano e também a farmácia Menor Preço, na pessoa do Paulo Biratã. Obrigado aí a vocês pela audiência, tá bom? A gente está já finalizando aqui a nossa programação, mas o Jandson está também pedindo aqui para participar. Deixa eu ver se eu consigo conectar ele, só mais essa ligação para a gente poder... Ô Jandson, você está ao vivo, bom dia! Bom dia, Jandson. Você está ao vivo? Bom dia, amigo. Tudo bem? Tudo bem. Fique à vontade aí, as suas palavras. Gostaria de parabenizar aí a rádio pelo aniversário, que venha muitos anos de festas e alegria assim. E parabenizar vocês também aí da rádio, né? Que faz acontecer, que a Rádio Serra Verde FM é a nossa rádio, né? A cara da gente. Então, parabéns para você e todos aí, todos os locutores, né? Estão de parabéns. E parabéns também pela equipe, né? Da produção, a todos aí. Então, parabéns mais uma vez. E obrigado aí pela participação, meu amigo. Tudo de bom aí para todos. Valeu, Jandson. Muito obrigado. Tudo de bom.
Bom, agradecer a participação do Janderson e as mensagens do Face, depois eu leio, tá bom? Vamos lá, trazer aqui os ganhadores da nossa promoção. Vamos sortear aqui o primeiro brinde que a gente vai sortear no nosso programa é um conjunto de travesseiros que foi uma doação da Casa dos Colchões. Um conjunto de travesseiros que foi presente aí da Casa dos Colchões. Vamos ver aqui para a gente trazer aqui o brinde do travesseiro. Travesseiro, vamos ver quem foi que ganhou o travesseiro. Conjunto de travesseiros de 1 a 92, sorteando agora ao vivo, foi o número 18. Número 18, vamos saber quem foi que ganhou o travesseiro, número 18. Aristides da Bandeira Branca foi o ganhador do conjunto de travesseiros. Aristides, você venha pegar amanhã às 10 horas aqui na Rádio Serra Verde FM, tá bom? Você foi o ganhador do conjunto de travesseiros. O kit da Rinodê, vamos saber quem foi o ganhador do kit da Rinodê. O João Paulo vai dizer o número de 1 a 92, exceto o número 18. João Paulo, diga o número aí. Número 15. Vamos saber quem foi o ganhador do kit da Rinodê. Francisco Naélio, do Alto da Boa Vista, foi o ganhador do kit da Rinodê. Francisco Naélio, do Alto da Boa Vista, foi o ganhador do kit da Rinodê. Você vem pegar amanhã às 10 horas, tá bom? Venha pegar amanhã. Francisco Naélio ganhou o kit da Rinodê. O nosso terceiro brinde que a gente vai sortear é um liquidificador. Um liquidificador, doação da DN Crédito Fácil. Vamos saber aqui quem foi que ganhou aqui, portanto, o liquidificador. Vamos sortear de 1 a 92, sabendo agora quem ganhou, o número 8. Número 8 foi o ganhador do liquidificador. Doação da loja DN Crédito Fácil. Rita Neves, do Alto da Boa Vista, foi a ganhadora do liquidificador. Vamos agora saber mais um ganhador. Agora um óculos solar da Ferrovia. Vamos saber quem ganhou o óculos. O número 42. Quem ganhou o número foi o número 42. Minerva, do Alto da Boa Vista, foi a ganhadora do óculos solar. Venha pegar amanhã às 10 horas. Minerva, do Alto da Boa Vista. Vamos agora saber quem ganhou uma camisa M. Uma camisa M da loja Coliseu Modas. Vamos saber quem ganhou a camisa tamanho M. Número 1, a primeira pessoa que participou, número 1. Vamos saber quem foi que ganhou aí a camisa da Coliseu Moda. Nonato Júnior, foi o primeiro que participou e ganhou uma camisa aí, portanto, da Coliseu Moda. Vamos sortear mais um número ao vivo. Estamos sorteando direto pelo site sorteador. Mais um ganhador, número 90. Número 90 ganhou uma camisa P. Pronto, foi a Kátia. Como a Kátia faz parte da rádio, se a gente sortear, a gente vai estar sendo injusto com os demais, certo? Então, a gente vai retirar o da Kátia e vamos sortear para outra pessoa, tá bom? Para a gente ser justo com os nossos ouvintes e ser justo de não ganhar quem seja da rádio. Vamos aí, mais um. É número 60, a camisa P, número 60.
Número 60. José Arteiro, do Salgadinho, ganhou a blusa P da Coliseu Moda. José Arteiro, você pode vir pegar amanhã às 10 horas. Vamos mais um brinde agora, o ferro de passar roupas. Um ferro de passar roupas foi o brinde aí. Esse é o primeiro ferro, é o ferro aí da Liquigás. Um ferro de passar roupas. Vamos ver quem ganhou. Foi o número 54. Número 54. Valéria do Salgadinho. Valéria do Salgadinho ganhou um ferro de passar. Valéria do Salgadinho ganhou um ferro de passar. Valéria do Salgadinho ganhou um ferro de passar. Agora vamos sortear mais um brinde. Uma caixa de som USB. Uma caixa de som USB. Que foi um brinde da loja Abril Texcel. Quem ganhou foi o número 50. Número 50 ganhou uma caixa de som USB. Valdenúzia do Engenho Velho ganhou uma caixa de som USB. Valdenúzia do Engenho Velho ganhou a caixinha de som, que pega rádio, vai curtir a gente lá na caixinha doada pela loja Abril Texcel. Agora a gente vai doar uma lâmpada musical, também doada pela loja Abril Texcel. Uma lâmpada musical. Vamos saber quem ganhou a lâmpada musical. Foi o número 47. O número 47 ganhou a lâmpada musical. Francisco Aldair, do Campo do Miller. Ganhou a lâmpada musical. Francisco Aldair ganhou uma lâmpada musical. Venha pegar amanhã às 10 horas. Agora a gente vai sortear uma prancha de cabelo. A prancha que foi uma doação da Clínica MedCenter. Uma prancha de cabelo que foi a doação da Clínica MedCenter. Número 15. Número 15 ganhou uma prancha. Já saiu. Como a gente está com o sorteio direto pelo computador, aí pode sair repetido, então a gente sorteia outro. Vamos sortear novamente. Número 32. Maria da Conceição, do Alto da Boa Vista. Venha pegar amanhã às 10 horas. Maria da Conceição, do Alto. Ganhou a prancha de cabelo. A Maria da Conceição. Mais um ganhando. Número 37. Agora a gente vai sortear outro ferro, o ferro da MedCenter. Um ferro de passar roupa. Mais um ferro. Maria das Graças Costa, do Campo do Miller. Maria das Graças Costa, lá do Campo do Miller, ganhou aí o outro ferro, que foi uma doação da Clínica MedCenter. E agora nós vamos sortear, antes do Vale Compras de R$100, nós vamos sortear agora o espelho lindíssimo, doado pela Ampecan Construções. Agradecer ao senhor Toinho pela surpresa. Eu já estava vindo aqui para a rádio quando ele me passou a mensagem do passe aqui na loja. E aí eu cheguei lá, ele estava com esse lindo espelho e doou aqui para a gente sortear. Vou até mostrar aqui para vocês, para a gente mostrar como é lindo o espelho. Muito obrigado, senhor Toinho. Foi um parceiro que chegou esse ano no nosso programa e a gente agradece aí sempre, tá bom? Aí esse lindo espelho doado pelo senhor Toinho. Quem ganhou o espelho foi o número 40. Vamos saber quem é aí o número 40. Maria Marilene dos Santos, do bairro Nossa Senhora de Fátima. Maria Marilene dos Santos ganhou o espelho. Você venha pegar amanhã. E o vale compras de R$100 doado
pelo Mercantil Serrano. Vamos saber agora quem é o sortudo que vai levar esse vale compras no valor de R$100. Vamos aqui, portanto, sortear o vale compras no valor de R$100, tá bom? Vamos chamar o Lucas aí, nosso diretor-geral, para lhe dizer o número de 1 a 92. O número de 1 a 92? 80. O número 80 foi o ganhador do Vale Compras de R$100. Maria Deucivânia, da Terra Nova. Maria Deucivânia, da Terra Nova, a ganhadora do Vale Compras no valor de R$100. Maria Deucivânia, da Terra Nova, ganhou o Vale Compras no valor de R$100 doado pelo Mercantil Serrano. Tá bom? Então vamos só recapitular aqui os ganhadores. Pedi a Raquel para me ajudar aqui, se a minha relação está certa. O travesseiro, o Aristides, da Bandeira Branca. Estamos repetindo e vocês venham pegar amanhã às 10 horas, tá bom? O travesseiro, quem ganhou foi o Aristides, da Bandeira Branca. O kit da Rinodê, o Francisco Naélio, do Alto da Boa Vista. O liquidificador, a Rita Neves, do Alto da Boa Vista. O óculos, a Minerva, do Alto da Boa Vista. Uma camisa M, o Nonato Júnior. Uma camisa P, o José Arteiro. Um ferro de passar, Valéria, do Salgadinho. Uma caixa de som USB, a Valdenúzia, do Engenho Velho. Uma lâmpada musical, Francisco Aldair, do Campo do Miller. Uma prancha, a Maria da Conceição, do Alto da Boa Vista. Um ferro de passar, Maria das Graças Costa, do Campo do Miller. O espelho, a Maria Marilene, do bairro Nossa Senhora de Fátima. E o vale de R$100, a Maria Deusivânia, da Terra Nova. Muito obrigado aí a vocês que participaram aqui com a gente. Tá bom? E aí a gente agradece a vocês pela audiência. Mandar um bom dia para o Ailton do Acordeon, que lançou a música Amanda. A gente vai trazer amanhã aqui na nossa programação. Valeu, Ailton. Tudo de bom para você. Bom, quero encerrar aqui o programa. Agradecer a todos os meus colaboradores culturais, a vocês pela parceria de sempre, agradecer a Raquel, agradecer as pessoas que vieram aqui ao nosso programa, muito obrigado, são 3 anos de história e a gente deve isso a cada um de vocês por essa força que vocês sempre nos dão. Radialista sem ouvinte, sem patrocinador, não é nada, a gente faz rádio para vocês, tá bom? Vem muito mais coisa bacana por aí, muito obrigado a vocês pela audiência, eu vou pedir só a Raquel para fazer um giro na imagem para a gente poder mostrar os brindes que foram sorteados, tá bom? E a gente agradece aí a vocês pela audiência. Aí foram os brindes que a gente sorteou para vocês aqui no nosso programa de hoje. Agradecer a todos vocês pela parceria e amanhã, com a permissão de Deus, nós estamos de volta. E o pessoal que ganhou, não esqueçam, venham amanhã às 10 horas aqui receber os brindes de vocês, tragam um documento de identificação. Por hoje é só. Agora sua manhã ficou completa. Termina aqui a edição de hoje do Programa da Gente.